Eu invadi aqui um pouquinho para registrar um pouquinho da atividade deles com o professor. Marcelo e Eric. Olha aí, Matheus e Marcelo. Isso é muito bom. Volta correndo os dois. Isso, e sem falar. Olha aí, Marcelo e Matheus, ó. Amiguinhos aqui de muito tempo, na Casa Esperança. Ele tá soltando de dois em dois lá, ó. Robson, esse é o Augusto, nosso amiguinho Augusto. E lá na frente, ó, o Robson. É uma flecha esse Robson, hein? Cuidado, isso, isso. Volta, Augusto. Atenção, um, dois, três, já, vai. Olha aí. Ei, Matheus, agora não, Matheus. Como é nosso tipo aí? Eu mandei preparar. É, Matheus, preparar, Matheus. Matheus, você atrapalha. Volta, Marcelo! Desculpa aí, professor. É que me empolguei. Se eu falar muito aqui, atrapalha o professor. Muito bem, Marcelo. Descansa um pouquinho, respira. Cheira fogo e solta a vela. Cheira fogo e solta a vela. Isso aqui é muito bom. É. Não tem juventude, né? Prepara. Isso, vai, Marcelo. Vai. Isso, Matheus. Vai, Matheus. O importante, Matheus, é correr. Não se preocupe em ganhar a corrida, não, que aqui... Só em correr você já ganha muito, Matheus. Vamos lá, Matheus. Vamos lá, Matheus. Isso aí, Matheus, é aquele monte de sanduíche que você come, Matheus. Tá beleza, Matheus. Matheus se chateou que o Matheus só quer ser o primeiro. Ei, Matheus, oi. Matheus, ó. Ei, Matheus, ó. Beleza, rapaz. Ele fica chateado. Matheus não quer ser segundo em nada. O Pedro quer uma flecha. Matheus, beleza, Matheus.